Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn A todos, sob a proteção de Deus e em nome do povo de João Pessoa, declaro abertos os trabalhos para a sessão especial alusiva ao Dia do Exército Brasileiro. Convido ao senhor, ao coronel Carlos Alberto, para a leitura do texto bíblico e, ao mesmo tempo, peço a todos, em respeito da palavra de Deus, para ficarmos todos de pé. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Amém. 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 Para compormos a mesa, eu convido o general Carlos Alberto, oficial general da reserva, por gentileza. <laughs> registrar também a presença do vereador Lucas de Brito Pereza, que já se encontra na mesa, secretaria os nossos trabalhos, Lucas de Brito. Convido a mesa também, a composição da mesa, a juíza Conceição Marcicano, da 2 Vara de Justiça de Bahia. Representando o comandante do primeiro Grupamento de Engenharia, o coronel Pagote. Ex-comandante do 15, Coronel Marcos Augusto Costa. Delegado do Estado da Paraíba, Dr. José de Arimatea Pereira de Albuquerque. Tenente Coronel Álvaro Salmito. Temos que ter uma mesa bem maior. É, Coronel Carlos Alberto, assessor parlamentar do Grupamento de Engenharia e o idealizador dessa grande homenagem ao nosso Exército Brasileiro, nosso querido Coronel Carlos Alberto. Convido a todos e todas para se posicionarem de pé para cantarmos o hino nacional e a canção do Exército Brasileiro, executado pela banda do primeiro grupamento de engenharia, é, regido pelo primeiro tenente Roger. convidar o secretário para a leitura do expediente, dizer a todos os presentes que eu estou bastante emocionada e feliz em homenagear o bravo e guerreiro Exército Brasileiro. Estou muito emocionada, porque é merecida e justa essa sessão. Por gentileza, vereador Lucas de Brito, para a leitura do expediente de mesa. Senhora Presidente e Vereadora Raíssa Lacerda, cumprimentando Vossa Excelência, eu saúdo todas as autoridades presentes a esta mesa, bem como todos que vieram prestigiar esta bonita sessão solene. Faço agora a leitura do expediente em mesa, requerimento de número 22.361 de 2016 de autoria da vereadora Raíssa Lacerda, através do qual requer, na forma regimental e após a liberação do plenário, que a Casa realize sessão especial alusiva ao Dia do Exército Brasileiro, convocando-a para o dia 26 de abril do corrente ano, às 15 horas, no plenário da Câmara Municipal de Pessoa. Justificativa. O exército tem suas origens na luta dos brasileiros contra os invasores estrangeiros no século XVII, do episódio histórico dos Guararapes. A batalha dos Guararapes, travada em 19 de abril de 1648, foi empreendida por brasileiros de todas as raças, pelo ideal de libertação contra a subjugação do nosso povo e a exploração econômica das nossas riquezas. Assinalou o surgimento dos grandes heróis nacionais e o sentimento de patriotismo aglutinando elementos inspiradores para a gênese do nosso exército e da nacionalidade brasileira. O exército é parcela integrante da nossa sociedade, comunga com ideais democráticos e, a, e com a liberdade do povo, colaborando no esforço de desenvolvimento do país, na manutenção da paz social, na defesa do território, na garantia da lei, da ordem e no funcionamento das instituições. Assim sendo, justifica-se a realização da homenagem a ser prestada pela Casa Napoleão Laureano ao dia 19 de abril, Dia do Exército Brasileiro, Sala das Sessões da Câmara Municipal de João 30 de março de 2016. Vereadora Raíssa Lacerda. Justificativa do vereador Pedro Alberto Coutinho, impossibilitado de comparecer à sessão solene alusiva ao Dia do Exército Brasileiro, por compromisso previamente agendado, transmito votos de sucesso. Nesta sessão, justificativa. O senhor Reginaldo Claudino do Nascimento Filho, primeiro secretário da AsMI Paraíba, biênio 2014-2016. Prezado vereador presidente Duval Ferreira, vereadora Raíssa Lacerda. Incumbiu-me o presidente da Asmir Paraíba, capitão de Mai Guerra, Noel Xavier Bustoff informar que, devido a compromissos assumidos anteriormente, não poderá comparecer à presente sessão especial alusiva ao Dia do Exército. O presidente agradece o convite formulado, deseja votos de sucesso ao evento. Justificativa também do general José Wellington Castro Ferreira Gomes. Senhores, não sendo possível atender ao honroso convite dessa Casa Napoleão Laureano, sirvo-me desta mensagem para cumprimentar o presidente Duval Ferreira, e a vereadora Raíssa Lacerda, proponente da homenagem ao Exército, cuja história confunde-se com a trajetória de construção do nosso país e nossa identidade nacional. Lembrando que o 19 de abril, data em que surgiu o nosso Exército, está intimamente ligado à história paraibana, por meio de um dos grandes líderes da conquista de Guararapes, André Vidal de Negreiros, considerado o grande artífice da expulsão dos holandeses do Brasil pelo militar, diplomata e historiador Adolfo de Van Hagen, e teve seu nome escrito desde 2012 no livro dos Heróis da Pátria. Assim, recebi com muita satisfação o convite formulado. Parabenizo toda a Casa Napoleão, Laureano General José Wellington Castro Ferreira Gomes. Também, justificativa, a da do Tribunal de Contas, da União, de ordem do seu secretário substituto do Tribunal de Contas da União, no Estado da Paraíba, em atenção ao convite formulado para participar dessa sessão especial alusiva ao Dia do Exército Brasileiro, a ser realizada no dia 26 de abril de 2016, em forma da impossibilidade de presença do titular desta unidade técnica, secretário do TCU no Estado da Paraíba, João Germano Lima Rocha, em razão de se encontrar em gozo de férias, bem como do não comparecimento do secretário substituto, Deraldo Tiburtino Leite, uma vez participará de compromisso já agendado anteriormente relacionado a este tribunal. Justificativa do Gabinete do Reitor da Universidade Estadual da Paraíba. De ordem, informamos a impossibilidade de comparecimento do magnífico reitor da UEPB, o professor doutor Antônio Guedes Rangel Júnior, na sessão especial alusiva ao dia do Exército Brasileiro. A ausência se deve a compromissos administrativos pré-agendados. Transmito ainda os votos de gratidão pelo convite e de pleno êxito ao evento. Associação Brasileira de Integrantes do Batalhão de Suez, Paraíba. Bom dia a todos. Em atenção especial ao convite, envio este folder com dupla face, formando alguns itens alusivos à participação do Exército Brasileiro na primeira e mais longa missão de paz que o Brasil enviou ao Oriente Médio, de 1957 a 1967, quando eclodiu a Guerra dos Seis Dias. Nesta relação dos paraibanos participantes, participantes durante os 10 anos, não está incluído a relação dos falecidos. Outro sim gostaria de saber se posso levar uma maquete representativa a bandeira da entidade da Bibs. Em nome dos boinas azuis da Missão Suez, o nosso muito obrigado pela atenção, Salim Dornelas Overney. É essa, senhora, é essa, é essa, senhora Presidente? A leitura do expediente em mesa, eu gostaria de pedir à vossa excelência aos demais presentes uma breve licença para que eu possa ir a uma consulta previamente agendada e tão logo possível retorne para esta sessão. E aí é, nós, peço a nós, nós que agradecemos a, a vossa excelência, esperamos que vossa excelência volte, vereador Lucas de Brito, e aproveitamos e convidamos, representando aqui o capitão. É Fragata Luiz Soares, capitão dos Portos, a primeira-tenente, Ana Lúcia, para a mesa, que o nobre vereador, amigo e irmão, Neto de Joacir de Brito Pereira, vai se ausentar momentaneamente. Volto, volto. Espero, viu, Lucas? Agora vou justificar a presente sessão especial. Mais uma vez, boa tarde a todos vocês. É, justificar mais uma vez, Tenente Ana Lúcia, porque nossa mesa é pequena, queria muito. Que você ficasse desde o começo da nossa sessão especial, mas está conosco agora. Não poderia deixar jamais de registrar que é uma honra para essa casa ter a senhora Gertrudes, Gertrudes Ferreira, esposa do ex-combatente e secretária da Associação dos Ex-combatentes. Também uma, é, registrar uma pessoa ilustre também é, ex-combatente Genival Marx. Ex-combatente da Segunda Guerra Mundial. Se faz aqui presente também. Agradecer a presença do 15 º Batalhão de Cruz das Armas, 16o de Bahia, 1o Grupamento de Engenharia, 23 º do CSM, todos é, presentes. Agradecer mais uma vez ao general Carlos Alberto. Oficial-General da Reserva. A juíza Conceição Marcicano. É o coronel Pagotti, representando o comandante do primeiro grupamento de engenharia. É o coronel Marcos Augusto, ex-comandante do 15o. É, doutor José de Arimaté Pereira Albuquerque, delegado do Estado da Paraíba. Tenente Coronel Álvaro Salmito, subcomandante do 15 º também, Batalhão e o coronel Carlos Alberto, assessor parlamentar, e repito a vocês, idealizador dessa sessão, foi ele que nos procurou no gabinete. Nós agradecemos muito a Deus. Foi a sugestão, veio mais do que justa a sugestão. O nobre coronel Carlos, que se encontra aqui na mesa ao lado, é pela sugestão. Acho que vocês devem ter notado, coronel, sempre assim que me viu, eu estou com as cores do exército, o verde. Camuflado Gertrudes. Antes eu perguntava a nossa, nosso cerimonial, se era Gertrudes. É Gertrudes. E ela disse: é Gertrudes mesmo. E nós estamos com as cores em homenagem ao nosso bravo exército. Eu e a nobre Gertrudes também. É, e aqui a cor de dentro do, do meu blazer é o camuflado que o exército brasileiro usa. Então, aqui eu vim toda para realmente homenagear o nosso grande e bravo Exército Brasileiro. Merece, né? Verdade, merecidamente. Nesta data, a Câmara Municipal de João Pessoa, é, Casa de Napoleão Laureano, segura um pouquinho, Jová, eu estou feliz aqui, louca para falar. Depois eu passo o vídeo. Napoleão Laureano, presta uma homenagem ao Exército Brasileiro. Sim, minha gente, só um segundo. Registrando também que se faz presente aqui é, também de verde, o representante Jair Bolsonaro. Jaime, se encontra aí também representando o nosso querido Jair Bolsonaro, que nós tivemos a honra de fazer uma homenagem aqui na Câmara Municipal de João Pessoa. Eu e a vereadora Elisa Virginia. Não poderia deixar de faltar esse registro. É assessor, também representa aqui é, Jair Bolsonaro. Pelo transcurso de mais um, 18 de abril. Data em que se celebra com orgulho patriótico mesmo o dia do Exército Brasileiro. Não se busca aqui reverenciarmos pessoas, mas uma instituição, que se forjou junto com a nação brasileira, nas lutas pela liberdade de seu povo, na definição das suas fronteiras, na manutenção de sua unidade, na consolidação de sua independência e na proclamação da sua república. As origens eh, da instituição remontam às lutas incipientes empreendidas na epopeia de Guararapes, onde o Brasil despertou a consciência de ser livre. Esse passado de lutas e glórias, é herança de todos nós. A unidade da pátria, seus valores, sonhos, esperanças. Gestados no episódio de Guararapes, tem sido preservado por todos nós brasileiros, com, uma, com, aliás, ou sem fardas. Dessa certeza brota a permanente motivação para se almejar um Brasil cada vez melhor, para os nossos filhos, para os filhos dos nossos filhos, para os nossos netos e geração que está por vir. Hoje Contribui com o desenvolvimento nacional, com a harmonia social e com o esforço pela paz mundial. Como instituição regular e permanente, o Exército tem sabido se adequar às diferentes situações, sem perder o foco da missão nem de seus valores. O nosso Exército completa 368 anos de existência, evoluindo como um corpo vivo, adaptando-se às circunstâncias de cada conjuntura, sempre identificado com os propósitos da nação brasileira. Está sempre atento às suas aflições e eventuais convulsões, sobretudo com seus maiores anseios, primando por uma postura proativa na consolidação pacífica da democracia e da liberdade. Eu parabenizo a todos os bravos brasileiros que fazem o Exército Brasileiro nossa força pela soberania nacional. Aqui, já quase concluindo, eu gostaria de colocar. A missão e a visão do futuro do nosso exército. Lembrando de algumas palavras para descontrair um pouco a sessão, que é bem típico do nosso mandato. Ordem, sentido é B, sentido é B, descansar e continência a nossa bandeira. É, missão: contribuir para a garantia da soberania nacional dos poderes constitucional, a lei da ordem. Salvaguardando os interesses nacionais e cooperando com o desenvolvimento nacional e o bem-estar social. Para isso, preparar a Força Terrestre, mantendo-a em permanente estado de prontidão papel fundamental do Exército sempre. A valorosa, a valorosa contribuição na duplicação da BR-101, com o Grupamento de Engenharia, não poderia deixar jamais de registrar. O combate. Ajudando a Secretaria de Saúde do Estado, a Secretaria do Município, o combate do Exército, minha gente. É importante, vocês que estão nos assistindo, que todos eles que estão sendo homenageados aqui sabem esse belíssimo trabalho que fazem. Mas a importância, que é o ressalve, a importância do Exército na saúde, combatendo agora uma praga que chama-se o mosquito Aedes aegypti, que está transmitindo chikungunya, dengue entre outros e o exército tem contribuído também para combater ajuda nas calamidades públicas exemplos enchentes secas no controle do carro pipo na região nordestina o exército brasileiro se faz presente general sem falar na proteção da nossa nosso bem maior abaixo de deus nossa floresta amazônica também cabe ao exército brasileiro Contribuição do exército brasileiro no desenvolvimento nacional desde os primórdios da, da, da formação de nossa nacionalidade até os dias atuais. Estas grandes contribuições foram agrupadas sob três aspectos essenciais para o progresso de um povo: a educação, a integração e a segurança. Esse constitui com um pequeno trabalho para mostrar ao povo brasileiro o valor e a importância do seu exército ao longo da história desse país e em seu desenvolvimento. Nas breves palavras que fiz, registrei a importância do nosso Exército Brasileiro. Aqui, como representante, já indo para o nosso terceiro mandato, se Deus quiser, de vereador, e filha de um homem, José Lacerda Neto, que teve 13 mandatos, ininterruptos, sem nenhuma marcha, sem nenhuma mancla na sua história de honestidade. É, é bom que o que Exército saiba: meu pai foi prefeito sertanejo com 21 anos aos 23 foi deputado, naquela época podia deputado e prefeito ao mesmo tempo, 11 vezes deputado estadual é, e vice-governador de Cascunha Lima, três vezes, mas eu acho que mais bonito do que três vezes é ninguém falar da honra, da moral e da honestidade, no que a gente está vendo na, na crise que estamos vivenciando no nosso país. Então, ele, para ele também, que está nos assistindo, que cobrou muito, coronel... Faça essa homenagem justa ao Exército Brasileiro. Então estou repassando as palavras do meu pai que está assistindo vocês aos 80 anos de, de idade, muito lusto, feliz e muito feliz de ver a filha aqui o homenageando e homenageando o Exército Brasileiro. Fiz questão de registrar a contribuição, Gertrudes, do Exército, porque muita gente não sabe. É, vou ser casada com um ex-combatente. Me refiro sempre às mulheres me permitam, é... não é brincadeira, eles ajudam de forma gratuita, patriótica, no combate ao Aedes aegypti, às enchentes, às nossas secas, esse é o papel fundamental do nosso Exército Brasileiro. Então, não podia deixar jamais é, de homenagear, de elogiar, de falar, de convocar todo o exército para essa casa, para receber aqui no Parlamento Mirim, na Câmara Municipal de João Pessoa. Eu que estou aqui como representante do povo, representante do parlamento, que é tão simples, tão mais próximo do povo da cidade, e com muita humildade a vocês, porque o mais próximo realmente é o vereador. Mas estarmos homenageando um no nome da Câmara Municipal de João Pessoa, não só da vereadora Raíssa Lacerda, mas no nome, em nome da Câmara Municipal de João Pessoa, o nosso querido exército a Marinha também. Eu gostaria de pedir agora ao nosso querido amigo e assessor Jová para uma homenagem do gabinete da vereadora Raíssa Lacerda a todos que fazem o nosso Exército. Som, Larissa. É dentro, Larissa. Acho que é lá dentro. Nossa homenagem rápida. Na nossa sessão, as sessões que nós fazemos aqui, eh, Coronel, eh, agradeço a Vossa Excelência ter nos procurado. A gente sempre homenageia, faz, fazemos homenagens que não são cansativas e que são importantes homenagens eh, para o Estado da Paraíba, para João Pessoa e para o nosso país, para o Brasil. Gostaria de agradecer a presença de todos que estão aqui presentes. Em seguida, o trâmite da casa, algumas falas da mesa. Esse trâmite da casa é assim, general, algumas falas da mesa é, ao, ao falarmos aqui do Exército Brasileiro. E, no mais, agradecer a todos e todas que se fizeram presente. Mais uma vez, parabéns pela contribuição maravilhosa, gigantesca, brava, competente, do nosso amado, posso dizer por todos os patriotas, nosso amado Exército Brasileiro. Com a palavra agora, doutor José de Arimatea Pereira, de Albuquerque, delegado do Estado da Paraíba. É, pode falar da tribuna, gentileza. Por aqui, doutor Saudação saiu aí. Eu faço a saudação da mesa em nome da Raíssa Lacerda, filha do meu amigo Zé Lacerda. Assim, que né? realmente eu pensei em bater palmas, vou bater agora palmas para o Zé Lacerda. Há décadas acompanhei a trajetória do Zé Lacerda aqui na Paraíba, sempre dinâmico, sempre honesto. Sem nenhum problema os mandatos que ele exerceu no nosso Estado. Mas a homenagem é ao nosso Exército Brasileiro. Braço forte, mão amiga. Permanece desde 1600 e lá vai tempo invasões, tudo. O exército suplantando e cumprindo o papel constitucional. E agora, nesse momento crítico em que a nossa nação atravessa, mais uma vez, vemos os nossos militares tratando com sobriedade os problemas, sabendo equacionar e não desprezando o cumprimento do dever. Eu sempre comparo o Exército Brasileiro ao lema da Associação dos Diplomados da Escola Superior de Guerra. Coruna et anima una pro Brasília, o seu coração, uma sua alma pelo Brasil. Este verde oliva que nós vemos aqui neste recinto é uma pele, uma segunda pele que nós temos e não desprezamos. Me conto com meus 76 anos Continuo vibrando, estarei sempre pronto. Se o Brasil precisar de mim, eu fui voluntário em várias oportunidades, desde a época de Jânio Quadros, depois como policial federal, exerci a minha missão com dignidade e uma coisa eu digo: honro, honro-me sempre de ter passado por duas instituições que marcaram a minha vida e não se apaga. Uma a instituição religiosa, quando estudei para padre. E a segunda, quando ingressei no Exército Brasileiro. São duas instituições, a igreja e as forças armadas, que poderá pautar a vida de qualquer jovem, de qualquer pessoa. Seria muito importante que todos os nossos jovens brasileiros tivesse a oportunidade de ingressar nas Forças Armadas, que eu falo Forças Armadas indistintamente, e tomo como parâmetro, plageio, o nosso presidente Barack Obama. Graças aos militares, isso foi no dia da ação de graças, e não aos professores. Graças aos militares, não aos médicos. E assim sucessivamente, que eu não vou repetir todas as graças, eles sempre dando graças aos militares. Por isso, nós temos uma nação coesa, uma nação disciplinada, porque as Forças Armadas mantêm a segurança de uma nação. Então, este é um dos orgulhos de Barack Obama: é o graças aos militares. Então, hoje eu digo. Graças aos nossos militares que o Brasil continua em plena democracia. Então, é um país democrático, nós temos três poderes que são os três pilares da nação: poder legislativo, executivo e o judiciário. Esses três poderes funcionando harmonicamente, nós teremos uma nação com paz duradoura. E que cada um cumpra seu dever, como dizia Olavo Bilac no cumprimento do serviço humanitário. O Brasil espera que cada um cumpra com seu dever. Então, parabéns a vocês, parabéns à nossa Armada, né? Daí a representante da Armada, porque a primeira força que nós tivemos foi a Armada, a nossa Marinha Brasileira. E. E o exército, com seu potencial, que é a força terrestre mais forte e que mantém a segurança das nossas fronteiras, e trabalhos que as nossas Forças Armadas exercem são inúmeros. Raíssa Lacerda enumerou, principalmente, o nosso primeiro agrupamento de engenharia que há 60 anos vem exercitando de construção de rodovia, de ferrovia, é de açudes, canais. E agora nós temos já o São Francisco praticamente pronto, mas graças ao nosso exército brasileiro, é não graças às construtoras que deixaram o trabalho aí pífio e que estão dando trabalho para o nosso exército consertar, não é esse pagote. Nós não é o pagote. Então, parabéns ao Exército Brasileiro, parabéns a vocês que estão prestigiando. E o Brasil, nós acreditamos na nossa juventude que vamos fazer uma mudança. Estamos vendo aí com jovens procuradores, com jovens juízes, com os jovens promotores que estão exercendo com dignidade o seu papel. Boa tarde a todos. Pátria! Brasil! Parabenizar as palavras é, do nosso amigo amigo do meu pai José Neto, doutor José de Arimatea Pereira de Albuquerque, delegado do Estado da Paraíba, que falou muito bem. Parabéns. Registrar também a presença, major mésia da Força Aérea do Recife. É, de Recife não poderia deixar. Aqui não, não se trata de política, aqui se trata de homenagem ao Exército Brasileiro. Isso sim, tanto vai ser de João Pessoa, de Recife, de Natal, todo o nosso exército merece referência, ser referenciado e respeitado. Com a palavra agora, a nobre juíza, belíssima juíza, competente juíza, brilhante juíza, Conceição Mascando, da 2 Vara de Justiça de Bahia. Boa tarde, senhores. Pedindo dispensas para as demais formalidades, eu, de antemão, gostaria de parabenizar a senhora vereadora Raíssa Lacerda eh, por essa homenagem, que eu considero justa. Me considero, inclusive, suspeita para falar, porque eh, não somos só amigos, somos parceiros. E eu me sinto muito honrada. E feliz por ter tido esta oportunidade, que poucos têm, é de desfrutar da amizade e da colaboração de vocês. Então, eu me sinto diferenciada, eu me sinto lisonjeada. Tanto é que eu pediria uma parte para dizer que minha mãe diz assim: eu não tive um filho homem que fosse para o Exército, nós somos seis mulheres e um homem. Mas eu tenho um neto que ele hoje ele estuda no Colégio Militar lá em Fortaleza. Com nove anos de idade, ele é sargento. Ele já tem medalhas e isso muito me orgulha, orgulha minha mãe. Orgulha a todos nós. Eu gostaria de cumprimentar o general Carlos Alberto, ao Coronel Pagotti ao coronel Marcos Augusto, ao tenente coronel Álvaro, ao doutor José Arimateia, à tenente Ana Lúcia, ao coronel Carlos Alberto e aos demais aqui presentes. Quando eu falo do Exército Brasileiro, é, a gente o que todos conhecem, o que todos sabem, sabem o que nós aprendemos. É, da bravura do soldado brasileiro e eu tenho a acrescentar que aquilo que me dá mais mais me emociona como o senhor bem é, colocou é o exército ser braço forte e mão amiga e essa parte da mão amiga talvez alguns não tenham tanto conhecimento porque muitas vezes assim como nós magistrados somos é, por questões até funcionais reservados ou não não é tão divulgado mas eu quero fazer o registro sobretudo na cidade de Bahia do quanto o Exército foi mão amiga nós temos ações eficientes lá que lá no conjunto Maria Andreasa, vereadora Aissa, que nós atendemos quase 80 crianças e adolescentes lá no conjunto Mutirão uma das áreas mais violentas da comarca de Bahia, uma uma das áreas que tinha efetivamente o tráfico de droga, e o exército se fez presente não só como braço forte, mas sobretudo como mão amiga que esteve lá prestigiando aquela comunidade, levando melhores condições àquela comunidade. É isso que eu acredito em ações preventivas em ações pontuais, em ações inovadoras que venham a edificar a nossa, as nossas crianças que venham a edificar os nossos jovens. E isso o Exército fez, faz, é nosso parceiro lá no, no campo do Barcelona. E que muito me honra, porque eu cheguei lá e assim foi muito emocionante para mim. Levar o General à época o General Teixeira, meu amigo que eu tenho muito orgulho, General Teixeira, e sem sem perder de vista o nosso amigo também General Dantas, porque assim eu posso me considerar e que levei a todos eles e numa união de força fizemos efetivamente uma ação lá. Em Bahia, não só no campo, mas também no abrigo, prestigiando também aos idosos lá de Bahia. São ações pontuais que as pessoas, muitas vezes, pessoas de fora não sabem, mas que merecem ser vistas, que merecem ser destacadas. Então, eu parabenizo a todos, não só pelo Dia do Exército, não só pelo Dia do Exército, porque todo dia é como dia de mãe, todo dia é dia de militar. Todo dia é dia bilhetar, todo dia nós somos cobrados, todos os dias nós vamos para, para as ruas e somos cobrados. Mas assim, sobretudo é, que os senhores continuem com essa missão de serem assim braço forte, mão amiga. Que Deus abençoe a todos. Nós estamos a precisar de todos os senhores, não só é, enquanto autoridade, mas eu acho que nossa nação tem sido garantida, tem sido respeitada em função da postura dos senhores. Então, eu quero, através do senhor Coronel Pagode, parabenizar a todos os senhores por, por esse dia é, que se comemorou no dia 19 e desejar que Deus esteja abençoando a todos nós. Eu estou fora do meu do meu aquário, eu fico meia, mas assim eu quero dizer para vocês que é de coração. Aqueles que me conhecem sabem que é verdadeiro e que nós estamos e estaremos juntos, senhores. Muito obrigada. Parabéns à nobre juíza Conceição Mascano. Juíza, que eu tenho total admiração e respeito, e falou muito bem na tribuna dessa casa legislativa. Falou com o coração, juíza, que é o mais importante: falar com o coração. Convido agora a nossa tribuna, o Coronel Pagotto, representando aqui o comandante do primeiro grupamento de engenharia. É, boa tarde a todos. Tarde. Excelentíssima senhora. Vereadora Raíssa Laceda, autora da propositura e presidente da sessão solene. Excelentíssimo senhor general de brigada Carlos Alberto Maás, meu antigo comandante de pelotão na Academia Militar das Agulhas Negras. Excelentíssima senhora juíza Conceição Macicano de Brito, da 2 Vara de Justiça de Bahia, nossa colega e amiga. Senhor Carlos Alberto, representante do Exército Brasileiro, junto à Assessoria Parlamentar, junto ao Poder Legislativo. Certíssimo, senhor José de Arimateia, nosso amigo, delegado, membro da ADESG, Associação dos Diplomados da Escola Superior de Guerra. Senhor Tenente Coronel Álvaro Salmito Baghi, representando aqui, Subcomandante do 15º Batalhão de Infantaria Motorizado. Representando o comandante que se encontra em reunião em Recife, senhor, esqueci de, senhor Coronel Marcos Augusto Costa Bastos, antigo comandante do 15 Batalhão de Infantaria Motorizado, senhora primeira a tenente Ana Lúcia, representando aqui o capitão de Fragato Luiz Soares, capitão dos Portos da Paraíba, senhoras senhores, inicialmente gostaria de justificar. A ausência do nosso comandante, general de brigada, Daniel de Almeida Dantas, porque ele se encontra justamente nesse momento em Garanhuns, Pernambuco, trabalhando dentro da mão amiga do Exército Brasileiro, juntamente com o nosso comandante militar do Nordeste, Jalpa Fiadashi, autoridades do Ministério da Integração, outros oficiais generais do Exército Brasileiro, tratando da Operação Pipa. Que é uma operação que o Exército Brasileiro, junto com o Ministério da Integração, coordena no Nordeste para atender aquela população carente, levando a água àqueles que mais necessitam. Outrora nós fazíamos isso somente nas áreas de zona rural do nosso Nordeste, no interior, no sertão. Mas agora também estamos levando água para algumas cidades onde também existe essa falta dessa importante. Da importância da água para todos. Estão reunidos lá tratando de assuntos de interesse do, da nossa região, do nosso país, procurando otimizar os recursos e atender melhor aqueles necessitados. Por isso que o general Dantas não pôde estar aqui presente, gostaria muito de estar. Também saindo um pouco do protocolo, quando a senhora vereadora Raíssa Lacerda estava falando do trabalho do Exército no combate ao mosquito da Aedes aegypti, eu gostaria de comentar que, quando nós fomos procurados, não só o Exército Brasileiro, como também a Marinha, lá no grupamento, pelo pessoal da Secretaria de Saúde do Estado da Paraíba, doutora Roberta, Roberta Abato, prontamente o Exército se apresentou para essa campanha e a melhor resposta que nós tivemos foi da população, que no trabalho conjunto dos nossos soldados que estão vestidos aqui de camuflado com os agentes de saúde. Então, nós trabalhávamos o soldado com o nossos agentes de saúde. Temos aqui também o Major Ângelo, que é comandante da companhia lá de comando do grupamento, que esteve nessa operação e está ainda, que a operação está transcorrendo. A maior satisfação que nós tivemos foi quando chegava o nosso soldado vestindo um uniforme camuflado, as portas se abriam, as famílias, nas residências, das pessoas, elas... Tal é a confiança na imagem do Exército Brasileiro, que é uma das instituições, não só do Exército, como da Marinha e da Força Aérea, de maior credibilidade no país, que as pessoas têm confiança de abrir as suas casas para que nosso soldado, mais, mais moderno que seja, adentre a casa para verificar lá os possíveis locais de contaminação, trazer uma orientação, uma palavra. Então, esse trabalho conjunto, dos agentes de saúde, da Secretaria de Saúde dos municípios, do Estado, do Ministério da Saúde, com o Exército Brasileiro, ele foi muito significativo pela credibilidade que o Exército dá àquelas atitudes em onde ele entra, com a sua mão amiga. E podem ter certeza também que, quando for necessário o braço forte, nós também estaremos preparados. Oxalá não, não seja necessário que o nosso país é um país de paz, né? Como o doutor Arimaté falou, as nossas instituições elas funcionam perfeitamente equilibradas e o Brasil não é um Estado beligerante, e tão cedo nós não entraremos em conflito com nenhuma nação. Mas se, se houver necessidade, assim como houve na Segunda Guerra Mundial, nós estaremos prontos. Que minhas palavras iniciais sejam para destacar a honra com que todos nós, integrantes do Exército Brasileiro, comemoramos mais um ano de existência, recebendo tão significativa homenagem nesta Casa do Povo, a Câmara dos Vereadores de uma Pessoa, da Paraíba. O Exército é parcela integrante da nossa sociedade e compõe-se de homens e mulheres, egressos de todos os seus segmentos, indistintamente, sem privilégios de classe, cor ou credo, zela diuturnamente pelo seu bem comum, ao longo de sua história, o Exército participou ativamente, levando o seu braço forte na pacificação e na manutenção da ordem, desde a consolidação de nossas fronteiras, passando pelas lutas internas no período de evolução da nacionalidade brasileira até os dias atuais, com a sua mão amiga, levando o apoio logístico, a distribuição de água, alimentos, construção de estradas, açudes. Ferrovias, barragens, aeroportos, contribuindo assim para o desenvolvimento do nosso país. Senhora vereadora, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade também para fazer a leitura da mensagem que o nosso comandante, General Vilas Boas, comandante do Exército Brasileiro, escreveu em alusão ao dia do Exército e foi transmitida para todas as organizações militares no dia 19 de abril. Passo a ler. É um pouco comprido. A segurança coletiva dos agrupamentos humanos evolui com o tempo da tarefa de proteger a vida e a liberdade para incorporar a guarda dos laços psicológicos coletivos síntese do sentimento de nacionalidade, semente sagrada que faz germinar simultaneamente a nação e o seu exército. Em nossa história, o episódio de Guararapes reflete emblematicamente esse processo. Em 1645, os líderes luso-brasileiros da insurreição pernambucana, inconformados com a presença holandesa na costa nordestina, haviam firmado o compromisso de lutar pela expulsão dos invasores e lançaram um manifesto. Nós, abaixo assinados, nos conjuramos e prometemos, em serviço da liberdade, não faltar a todo o tempo que for necessário, com toda a ajuda de fazendas e pessoas contra qualquer inimigo. Em saudação de nossa pátria. Pela primeira vez, o termo pátria era utilizado na então colônia, expressão da identidade de propósito que os unia. Pátria, que no dizer de Rui Barbosa é o céu, é o solo, o povo, a tradição, a consciência, o lar, o berço dos filhos e o túmulo dos antepassados. Pátria, vocábulo encontrado em uma única vez na Constituição Federal. Significativamente associada à existência e à destinação das Forças Armadas, pátria, cujo significado vê-se frequentemente esquecido na dinâmica dos processos em que se debate o país. A epopeia dos Guararapes, que hoje celebramos, amalgamou negros, brancos e índios, grupos étnicos matrizes de nosso povo, em torno do nascente sentimento de nacionalidade que os lançou de armas em punho, a defender aquela terra que já identificavam e amavam como a sua pátria. Produzia-se, então, naquele longínquo 1648, o fato seminal da brasilidade, e com ele surgiu o jeito brasileiro de fazer a guerra, as chamadas guerras brasílicas, que foi capaz de superar, condenou do engenho, uma das maiores potências militares do século XVII. Ali nascia o Exército Brasileiro, de que é feito esse exército? É feito de têmpera dos seus heróis, desde João Fernandes Vieira, André Vidal de Negreiros, Felipe Camarão e Henrique Dias em Guararapes, passando pelos que derramaram o sangue, o sangue na Guerra da Independência, nas revoluções do período regencial, nas lutas do Prata, em Cayena, em Tuiuti, em Monte Castelo, em Canudos e Contestado, no Acre, no Haiti... Na pacificação de comunidades carentes de grandes cidades e na disposição de fazê-lo novamente sempre que a pátria o exigir. É feito do protagonismo dos episódios delineadores da tragédia histórica da trajetória histórica do país. É feito do espírito democrático com que combateu os totalitarismos do século XX. É feito de exemplos seus patronos, de seus patronos. E da têmpera de estadista e soldado de Caxias. É feito de suor dos que, desde sempre, contribuem para o desenvolvimento do país. É feito do espírito humanitário dos que, desde os tristes episódios das endemias do início do século passado, arriscam suas saúdes e mesmo a vida no combate aos vetores de propagação. É feito da solidariedade que o anima a distribuir água a 4 milhões de compatriotas. Afligidos pela seca no Nordeste e dos que proporcionam o atendimento das necessidades básicas aos moradores de áreas remotas da Amazônia. É feito do sentimento de responsabilidade dos que protegem o meio ambiente e aos irmãos indígenas. É feito dos que vigiam os 17 mil quilômetros de fronteiras, garantindo a integridade territorial e que, ao mesmo tempo, coíbem os ilícitos que afligem a população dos grandes centros. É feito do processo de modernização e transformação em que ciência e tecnologia são agregadas como multiplicadores das capacidades necessárias ao exército de um Brasil potência. É feito dos que se preparam para atuar nos Jogos Olímpicos, motivados pelo mesmo entusiasmo e esmero com que garantiram o sucesso dos grandes eventos anteriores. É feito dos valores essenciais da nacionalidade brasileira, guardados, zelosos. Zelosa e tenazmente, como se fosse uma chama sagrada. É feito de brasileiros, portadores de simplicidade própria dos que têm a vocação de servir e da grandeza dos que se orgulham da profissão de soldado. É feito dos índices de confiabilidade e credibilidade com que a nação o identifica, junto com a Marinha e a Força Aérea. Esse é o Exército Brasileiro que, nos dias de hoje, não se deixe abater pelas dificuldades materiais impostas por restrições orçamentárias e salários defasados, que não condizem com a nobreza da profissão. Exército que, na condição de instituição de Estado, em meio à crise que assola o país, norteia-se pela preservação da estabilidade e da paz social, pela crença de serem condições, de serem condições essenciais para que as instituições. No exercício legítimo de suas competências, delineiem os rumos a seguir. Exército, único e invicto, o Exército da Nação Brasileira, Brasília, Distrito Federal, 19 de abril de 2016, assina: General de Exército Eduardo Dias da Costa, Vilas Boas, comandante do Exército. Para finalizar minhas palavras, é oportuno meu agradecimento especial à Excelentíssima Senhora Vereadora Raíssa Laceda, autora da propositura, pela manifestação de apreço e carinho, confiança e orgulho com que nos brindou com a presente homenagem. A todos aqueles que dirigiram suas palavras, Doutora Conceição, Doutora Arimateia, Senhora Vereadora Raíssa, confirmando a colimação dos nossos compromissos de continuar servindo ao nosso povo ombriando com os integrantes da Casa de Napoleão Laureano. Agradeço a todos que nos honraram com as suas presenças em tão significativo ato solene e momento especial para o Exército brasileiro, que há mais de três séculos cumpre o seu papel no desempenho das mais diferentes atribuições, zelando pela paz, pela ordem e o progresso do nosso querido Brasil. Muito obrigado. Agradeço as palavras do Coronel Pagotto, representando aqui o primeiro grupamento de engenharia. Mais uma vez, bastante emocionada, agradeço a Deus pela vida de cada um de vocês que estão aqui presente. Agradeço mais uma vez a valorosa contribuição na duplicação BR-101. Com o grupamento de engenharia. Agradeço ao exército brasileiro o combate ao mosquito Aedes aegypti. Agradeço a ajuda nas calamidades, exemplo, enchentes secas, no controle do carro-pipa na região nordestina. Sem falar também na proteção da floresta amazônica. Isso eu digo do fundo do meu coração. No momento de hoje, agradeço muito a Deus a oportunidade de estar homenageando o Exército Brasileiro. A grande contribuição que vocês dão ao nosso país, à nossa nação e aos mais carentes. Gostaria, antes de encerrar a sessão, sempre quebrando o protocolo, mas é merecida essa sessão, dizer que, para vocês do Exército Brasileiro, eu. A vereadora Raíssa Lacerda coloca o cap em homenagem a todos vocês. Pátria Brasil. Agradecendo a presença de todas, declaro a recente a recente sessão especial Encerrada, meus agradecimentos a todos vocês. Parabéns. Bravo Exército Brasileiro.